Fala galerinha do canal Dias e Graxa. Voltamos aí. Pra quem lembra da CGzinha, estava com um barulho estranho. Essa aqui, ó. Vamos ver o que aconteceu com a bichinha. Lembrando que é um vídeo um antes e um depois. Esse aqui eu vou fazer 3 vídeos. Por quê? Guia de válvula, certo? Cadê a guia de válvula? Ah, mas quebrou o kit de válvula. Não quebrou. Não, quebrou sim, né? Ele trabalhou solto, gente. Ó. Ele trabalhou solto, ó. Solto. Olha lá, ó. Tá vendo? Onde é que ele tá aqui, ó. Moeu. Ele tá com uma folga. Ele trabalhou. Ó. Tá vendo? O diâmetro ficou maior que o permitido. Ou seja, nenhuma retífica quer fazer, que não garante serviço. O cabeçote tá condenado. Eu corri atrás para fazer, ninguém quer fazer nenhuma retífica. Agora já passei para o cliente, ele vai fazer o serviço, vai pegar um outro cabeçote, né? É só um feedback aí no vídeo aí. Vamos trocar o cabeçote. Esse aqui vai para retífica hoje. O boy já tá vindo buscar aí, motoboy. E bora lá. Lembrando que é um vídeo antes e depois. Esse é exclusivo, são 3 vídeos. E bora lá. Vamos fazer a bichinha roncar e esperar chegar as peças e montar e fazer o próximo vídeo aí dela funcionando. Quem curtiu, dá seu joinha, que ajuda bastante. Partiu, Dias e Graxa.